Milagre é ser, saber pra onde eu irei, de onde venho. Voltar a ser, de novo respirar, oxigênio. Milagre é ver, cores e flores apesar das dores. Milagre é ter anjo da guarda e afeto e amores. Milagre é ser depositário do amor de um Jesus. Mesmo depois de nos livrar da vergonha da cruz. Milagre é o pão, é fecundação, é concepção, é mulher dar à luz. Milagre é você, milagre sou eu. Milagre é viver, disse o Mestre Jesus. Impulso amoroso da criação, nascer o primeiro direito. Não esperem por milagres do céu, porque o milagre está feito. Big Bang, quem é quem? Que espalhou milimetricamente no céu toda a luz que reluz, e as muitas moradas que disse Jesus. Big Bang, quem é quem? Que espalhou milimetricamente no céu toda a luz que reluz, e as muitas moradas que disse Jesus. Milagre é brotar providência e solicitude. Milagre já é, tenha fé. Quero enviar essa canção lá para Miami, para a América do Norte. Pois temos lá uma seguidora querida, completando 48 anos de casada. Casada com o nosso Fagundão. E eles têm, ela principalmente, né, o casal, tem um apreço, um carinho por essa canção, que nos remete à Vila Velha, à Vitória, Espírito Santo, onde nos conhecemos. Querida Natalícia, querido Fagundes, casal que moram em nossos corações, que Papai do Céu mantenha vocês sempre unidos em Deus e na vida. Porque com certeza vocês nasceram para estar juntos. E por isso estão até hoje. Deus os abençoe. Boa tarde, queridos. Boa tarde, meus irmãos. Sejam todos bem-vindos a mais um Encanto do Bem. Tem que parar para pensar, porque da última vez eu mandei o nome de outro programa. É, no final, mas foi. É porque eu faço um outro programa pela Rádio Rio de Janeiro, um outro programa espírita também, tem outro nome, aí a gente confunde tudo. Uma hora eu vou falar lá o Encanto do Bem daqui. Mas tudo bem, a gente vai levando entre acertos e erros, na verdade entre defeitos e erros, a gente vai levando a vida. Olha, nós estamos ao vivo, mais uma vez, graças a Deus. Oh,
Ah, nosso diretor está de volta, oh, que coisa boa. Ricardinho, né, que passou há pouco tempo por uma cirurgia, já está quase que recuperado, mas sabe como é que é, né? Quem gosta de trabalhar, trabalha até no aniversário da esposa, a Ecleia, completando algumas. Está quase pegando a gente. Amor, vamos fazer o seguinte, gente, vamos parar de fazer nós. Porque aí ela alcança a gente. Vamos parar de aniversariar. Ô, Ecleia, Deus te abençoe, parabéns por essa data tão querida. Nós estamos ao vivo pela Rede Amigo Espírita do Aparecido, pela Rádio Portal da Luz, do nosso irmão Domingues, lá em Dourados, Mato Grosso do Sul, pela Rádio Nova Vida, Rio Grande do Norte, pela Rádio Semente do Amor, de Campo Grande, também Mato Grosso do Sul, pelo Centro Espírita Leon Denis, lá em Cabo Frio, meu Rio de Janeiro, pela Rádio Doutrina, outra rádio também, ou na verdade um pool de rádios, né, que fica no Rio de Janeiro, chamado Doutrina, pela Rádio Espírita do Paraná, pelo canal, pelo canal Caminho da Luz, em Itapira, interior de São Paulo, pela web Rádio ASX. Alô, João Pessoa, essa nos transmitindo simultaneamente, né, para toda a Paraíba. Obrigado, meu irmão. Quando falo em João Pessoa, tem que pensar no meu querido consolador, que saudade. Um beijo grande a todos. Ô, Tati, muita saúde, muito amor, um beijo grande, que ele seja bem-vindo ao mundo, nosso Heitorzinho, e obrigado por você estar aí, querida, Deus te abençoe, parabéns pelo neném, pela alma que chega, que ela te traga muitas alegrias e muito aprendizado também, que na verdade é o que as crianças nos trazem, além da alegria, né? Oh, parabéns para o papai também, o grande Yuri. Parabéns, Yuri. Oh, a vovó nem se fala, né? Silvia Brocchieri deve estar muito feliz recebendo essa alminha do seu coração. E nós também estamos ao vivo pela rádio, pela web rádio espírita do Uruguai, meus irmãos. Maravilha, né? Olha, hoje eu separei algumas canções porque... eu não sei vocês, mas eu estou com a saudade da nossa casa, da tarefa, né, dos nossos afazeres na casa espírita do nosso coração. Aquela que frequentamos e que lá tarefamos e caminhamos, compreendemos muito mais a vida, porque quando a gente se doa, quando a gente se desconcentra da própria dor, a gente e concentra mais na dor do outro, é incrível, mas é quase uma forma de cura, né? A gente se sente melhor, talvez a dor nem passe, mas a gente se desconcentra dela, já é bom. E a tarefa nos traz isso, não é verdade? Ela faz a gente lidar com pessoas todos os dias, e quando a gente lidar com pessoas, a gente lidar também com os problemas que elas trazem, com as dores dela, porque todos nós temos as nossas dores, ocultas ou não, escondidas ou não, caladas ou não, elas sempre estarão lá. E na casa espírita a gente trabalha, né, com lidar com todo esse exercício de lidar com o outro, de olhar para a dor do outro, e aí a gente se desconcentra mais das nossas. E eu acho que é nesse ponto que as nossas casas fazem falta, que a tarefa faz falta, até porque a obra é de Jesus, mas a tarefa é nossa. E aí eu trouxe assim algumas canções que refletem esse agradecimento que eu tenho sinceramente pela Casa Espírita. Eu já contei aqui a vocês que depois que eu li todo o Pentateuco e reli, Eu disse para mim mesmo, eu tinha duas coisas que eu tinha que fazer.
A primeira era, eu disse, eu preciso conhecer Chico Xavier. Sabe por quê, gente? Porque eu falava mal dele, não conhecia, não tinha lido uma linha. É, eu chamava ele de charlatão. É o preconceito. Não é nem pré, não, é pré mesmo. Sabe o que é preconceito? É aquilo que a gente faz antes de conhecer. Que feio, né? Mas eu tenho que confessar. Reconhece-se o espírita pela sua transformação moral e não pela perfeição. Não é o que Jesus quer de nós, pelo menos por hora, mas ele quer progresso. Então vamos caminhar. E a outra, e aí li o primeiro livro do Chico, chamado 2000 anos. Chorava igual um menino. Paguei, foi mico em ônibus, porque na época eu estava sem carro. E aí chegava naquela parte, eu não queria parar de ler, acabava pagando mico, chorando, obeso. E ficava todo mundo me olhando. Depois eu falei assim, bom, agora eu preciso achar uma casa para frequentar. E quando eu achei essa casa, que é a que eu frequento até hoje, que eu trago no meu coração até hoje, que é o Leôncio de Albuquerque, lá em Niterói, eu descobri a tarefa. E a tarefa me tornou um espírita de verdade. Por quê? Porque eu passei para a ação. Eu saí da teoria, porque até então o espiritismo para mim era teoria. Teoria que eu não botava em prática. A casa espírita, o convívio com pessoas da mesma fé, a tarefa é que me tornou o espírita que eu busco ser hoje. Por quê? Porque a gente descobre que não era perfeição. Ninguém precisa ser o médium do ano, mas tem que ser do bem. E ser do bem é se doar. E quando você se doa, você se desconcentra da própria dor, porque olha a dor do outro e vê que todos, mesmo com os nossos percalços e as nossas dificuldades, estamos seguindo em frente. E aí escrevi esses verdadeiros depoimentos da minha trajetória no que eu chamo de Santa Casa Santa. Enganei vocês, né? Não é essa que eu vou cantar agora. Cristão da fé, casa da minha elevação, refúgio de almas caídas na lida da redenção. Evangelho na mão, atento, alma e coração sedentos da água da fé, de um ombro irmão, amigo, doutrina que abracei, onde encontrei enfim um Jesus vivo. Entrei na vibração da casa e paz dentro de mim brotava, amparo, consolo, enfim, religação segura. Aconteceu, foi dentro do meu coração. Ao acaso se abriu página edificante e voz balsamizante ecoou no silêncio tormentado e turbulento de minha alma atarantada, e sentir-me amparado por amores da casa, professei minha fé nesta casa bendita,
que é do meu coração, que minha alma palpita e toma o passe, bebe a água fluido magnetizada. Quero ser tarefeiro, buscar vida elevada. Jesus, cada vez mais pão nosso, nessa casa do meu caminho. Jesus, cada vez mais refúgio, neste educandário de almas. Anjo dos anjos de Deus, mestre dos mestres, cada vez mais nosso Senhor. Amor, ao acaso se abriu a agenda edificante e voz balsamizante ecoou no silêncio atormentado e turbulento de minha alma tarantada. E senti-me amparado por amores da casa. Professei minha fé nesta casa bendita, que é do meu coração, onde a alma palpita e toma o passe, bebe a água fluida ou magnetizada, que me fez tarefeiro, buscar vida elevada. Jesus, cada vez mais pão nosso, nessa casa do meu caminho. Jesus, cada vez mais refúgio, nesse educandário de almas. Anjo dos anjos de Deus, mestres dos mestres, cada vez mais nosso Senhor. Jesus, cada vez mais pão nosso, nessa casa do meu caminho. Jesus, cada vez mais refúgio, nesse educandário de almas. Anjo dos anjos de Deus, mestre dos mestres, cada vez mais nosso Senhor. É uma canção nova, faz parte do novo álbum Gratidão. Adoro esse título. Ah, é? Ah, Tita que tá aí, pensei que fosse Gelina. Ô, Tita, obrigado pelo carinho de estar aí vibrando conosco. Claro. Olha o coração de mana aí, ó, pra você. Pronto. Didi já se acertou aqui. Irmãos, quando eu fiz essa canção, eu fiquei imaginando... Eu fiquei imaginando aqui o cristianismo nascente, onde usavam a figura de um peixe como símbolo e diziam, denominavam os seguidores como os seguidores da casa do caminho. Singelo, né? Bacana. E fiquei imaginando as nossas casas espíritas, as que frequentamos, aquelas que elegemos com o nosso coração, como casas do nosso caminho, né? Casas que nos norteiam, o caminho que nos dão o norte
moral da vida. É, pode parecer piegas, simples até, mas não é não. É, a porta é estreita, irmãos. Larga mesmo é a porta do mundo. E é tão fácil se perder. Porque nós, seres humanos, nos adaptamos a qualquer situação. E temos sempre frases prontas para justificar nossas pequenas grandes falhas. E às vezes, seguir, ter a coragem de assumir e sem medo até de ser piegas às vezes, porque seguir uma doutrina, seguir uma religião, na verdade não é nem só seguir, mas viver certos preceitos, demanda tempo, exercício, disciplina e às vezes até a perda temporária de alguns, entre aspas, amigos. Porque quando você muda de comportamento e as pessoas que te rodeiam têm um pouco de dificuldade de aceitar essa mudança de comportamento, né, porque estão acostumadas, por exemplo, estão acostumadas a dividir copo. E aí você para de beber, elas demoram, levam um tempo, né? Você para de beber, bebida alcoólica que eu digo, né? E aí elas levam um tempo para entender e aceitar, né? E às vezes até não acreditando muito naquela mudança. Eles continuam às vezes até estendendo o copo, estendendo, né, a droga, estendendo tudo aquilo que está te tirando daquela parceria, né? Que permeia a amizade. Não quer dizer que a amizade seja falsa, mas é que são parâmetros morais diferentes, né? E quando você faz certas escolhas, é natural que aquelas pessoas que estão acostumadas com você de um jeito, elas demorem um pouco a cair a ficha. E muitas vezes, por precisar muito dessas companhias, você, o incauto acaba até desistindo da transformação, que, como eu disse, a porta é estreita. Larga mesmo é a porta do mundo, né? Mas para cantar essa canção, eu preciso dizer o seguinte: em alguns lugares que a gente foi, a gente encontrou problema com uma palavra. Imaginem vocês, a palavra santa. Porque eu cheguei com uma canção chamada Santa Casa Santa, e determinada rádio não podia tocar a canção, porque é uma questão de direção, né? Quando, né? A direção de uma casa, de uma emissora, de qualquer lugar, dá o tom da conversa, né? A casa acaba refletindo a vibração do dono. Então o dono achava que santa remete muito ao catolicismo. Então a gente não toca nada que fale em santa, porque em santa ou santo, porque é coisa da Igreja Católica. Mas a gente para pensar que, gente, será que, se não fosse o catolicismo, será que a gente chegaria ao século XX ainda cristão? É uma pergunta. Eu penso que não. Com todos os seus percalços e desacertos, a Igreja Católica, nossos irmãos católicos, cumpriram um papel social fundamental na humanidade. Trazer o cristianismo até os dias de hoje. Mesmo, volto a dizer, com seus desacertos, mas o homem é que traz consigo e suas imperfeições o erro. As doutrinas
são em si todas bem intencionadas e nos levam para Deus. Mas quando entra o homem com seus erros, com a sua imperfeição, o erro, com as suas imperfeições, o erro acontece. É mesmo assim. Então, pensando nisso, eu fiquei a pensar, né, quando é que uma casa é realmente santa? Né? E aí foi vindo frases, ideias, e aí acabou acontecendo essa canção que diz exatamente isso, como título: a casa, quando é santa, é. Primeiro uma aguinha, que a esposa não posso dispensar. Para lubrificar a voz. Falei muito, né? Vamos cantar. A casa, quando é santa, não é só de pedra, nem só de argamassa é sua estrutura. Tem uma vibração que chama pra entrar, e o pensamento nos convida a ficar, viver o que o Espiritismo ensina. A casa, quando é santa, é chão protetor, é casa do caminho, rede de pescador, pescando almas com a doce luz da doutrina. A casa, quando é santa, é sempre acolhedora, olhar de cada trabalhador um sorriso. É auxiliadora, não importa quem, reflete a vibração do seu dono, é do bem, é caridade com Jesus e Maria. A casa, quando é santa, foca no amor, blindada no bom senso, emana luz, calor, estuda o evangelho, ora e confia. Sim, toda casa, quando é santa, é ponto de luz do espaço, estabelece santos laços, é sempre um atol, farol, norteador. Sim, toda casa, quando é santa, é santo posto avançado, paragem espiritual de obreiros, cartas vivas de Jesus, refúgio, apoio dos missionários da luz. A casa, quando é santa, é sempre acolhedora, no olhar de cada trabalhador um sorriso. É auxiliadora, não importa quem, reflete a vibração do seu dono, é do bem, é caridade com Jesus e Maria. A casa, quando é santa, foca no amor, blindada no bom senso, emana luz, calor, estuda o evangelho, ora e confia. Sim, toda casa, quando é santa, é ponto de luz do espaço, estabelece santos laços, é sempre um atol, farol, norteador. Sim, toda casa, quando é santa, é santo posto avançado, paragem espiritual de obreiros, cartas vivas de Jesus, refúgio, apoio dos missionários da luz. Toda casa, quando é santa, é abençoado, posto desobsessor. Toda casa, quando é santa, é um santuário, templo vivo do Senhor. Sim, toda casa, quando é santa, é ponto de luz do espaço,
estabelece santos laços, é sempre um atol, farol, norteador. Sim, toda casa quando é santa, é santo posto avançado, paragem espiritual e obreiros, cartas vivas de Jesus. Repuja apoio dos missionários da luz. Sim, toda casa quando é santa, é ponto de luz do espaço, estabelece santos laços, é sempre um atol, farol, norteador. Sim, toda casa quando é santa, é santo posto avançado, paragem espiritual de obreiros, cartas vivas de Jesus. Repujo apoio dos missionários da luz. Obrigado, amor. Obrigado, queridos. Fernandíssimo Manhã está por aí, é? Oh, meu amigo, que bom. Deixa o DJ acertar aqui. Então, irmãos, uma casa para ser santa, ela tem que ser vivida com o coração. E a tarefa, como eu estava falando ainda agora, né? A tarefa faz toda a diferença. E eu sou tão apaixonado pela tarefa, pela coisa de ir, que eu tive que fazer uma canção. Essa canção, ela fala da tarefa, mas fala também das nossas opções. Às vezes eu via pessoas na casa espírita que vinham de longe, e eu ficava me perguntando, mas não deve ter uma casa perto? Por que que ela vem de tão longe? E aquilo ficava, né, como um ponto de interrogação dentro de mim. Por que vir de tão longe? Eu procuraria uma casa pertinho ali de onde eu moro para frequentar. Mas aí a pergunta foi crescendo, e aí eu falei, será que eu procuraria mesmo? Então, por que que eu, quando morava lá em Quixeramobim, vamos botar assim, lá longe, continuei vindo nesta casa aqui? Por uma razão muito simples. Porque não somos nós que escolhemos. Quando a gente encontra a casa certa, é o coração que escolhe. É ele que diz, é essa aqui, é aqui que você pertence. É aqui que você tem amores conhecidos que você nem se lembra, porque são de encarnações passadas. Mas é aqui que você tem amores, e é aqui que você tem débitos também. É aqui que você tem que frequentar. Não importa onde você mora, para você alavancar a sua evolução, para cair a ficha, para trabalhar, para se doar, para crescer como pessoa, como ser humano. E aí já sabe, né, gente? Vocês me conhecem, né? Virou canção. O lar da minha fé. Vou cantar para vocês. Minha casa é assim. Preciso de religião pra religar. Respeito quem já é do bem sem precisar. Ninguém desperta assim do nada, nem renasce aqui por acaso. É claro que não me faz santo, que eu já sei. Juiz de mim mesmo agora eu me tornei. Mas responsável simplesmente somos sim.
questão de aprendizado. Chorando cheguei, roguei salvação, mas fui botar a mão na massa, já me senti cristão. Amigos plantei, nem todos colhi. Ninguém agrada a todo mundo, nem mesmo bom Rabi. É o coração que escolhe o lar da nossa fé, descobre a bênção da tarefa, e aí já é. Grupo de estudo RM, ciclos este, mocidade, luidoterapia, magnetização, infância, promover evangelização, plantão de passos fraternal, atendimento, sopão da caridade, socorro divino em pleno umbral, posto avançado numa alameda, pertinho do meu quintal. Celeiro de bênçãos, mercê de Jesus, e um benfeitor guiando a casa a caminho da luz. Obrigado, Leôncio. Senhor Leôncio de Albuquerque, pelo carinho, pela abnegação, por nos encaminhar para Jesus. É o coração lá da minha elevação, da minha fé em Deus, da minha evolução. É o coração que escolhe o lar da nossa fé, descobre a bênção da tarefa, e já é. Grupos de estudos RM, ciclos este, mocidade, luidoterapia, magnetização, infância, promover evangelização, plantão de passes paternal, atendimento, sopão da caridade, socorro divino em pleno umbral, posto avançado numa alameda, pertinho do meu quintal. Celeiro de bênçãos, mercê de Jesus, e um benfeitor criando a casa a caminho da luz. Socorro divino em pleno umbral, posto avançado numa alameda, pertinho do meu quintal. Celeiro de bênçãos, mercê de Jesus, e um benfeitor guiando a casa a caminho da luz. Canto a minha casa com alegria. Depois dela nunca mais pus um beijo. Graças a Deus. Obrigado, Senhor Leôncio de Albuquerque. Tá coisa boa. Fernandinho, tamo junto. Beleza, coisa boa. Olha, gente, e tem uma parte aqui que eu falo assim, socorro divino em pleno umbral. Porque eu já vi muito espírita, eu mesmo já fui um, preocupado, ah, meu Deus, será que eu vou para o umbral? Né? A gente fica pensando, poxa, mas se André Luiz, né, com aquele conhecimento todo foi, por que que eu não iria? É a questão, é lógica, né? Mas aí a gente descobre o seguinte: primeira, o importante não é para onde eu vou ou vou ir ou deixar de ir.
O importante é o que eu vou carregar comigo. E eu gostaria muito, e trabalho para isso, para carregar Jesus no meu coração. Se eu carregar Ele no meu coração, eu posso ir para qualquer lugar, porque eu sei que Ele será comigo. E a segunda é, a gente já está nele, porque a terra fica, grande parte dela, no umbral. A crosta terrestre faz parte do umbral. Então, o medo de ir para onde a gente já está, não tem sentido. Volto a dizer, não importa onde estejamos, o importante é o que carregamos. O que você traz na sua bagagem espiritual? Só isso que vai fazer toda a diferença. E falo isso com toda a propriedade, meus irmãos, porque agora eu vou tocar num ponto que é comum em nós espíritas. Porque a gente está falando aqui de casas e de todas as possibilidades, né, que a casa nos traz de redenção e de evolução. Mas somos seres humanos. E como espíritas, vou logo dizendo, somos bastante melindrados, não somos? Muitos se afastam, se melindram, se afastam. E sabe o que vão fazer? Fundar outra casa. E brigamos tanto porque enchemos, né, o planeta de casas, graças a Deus. Porque quanto mais casa, mais assistência. Mais possibilidade de assistência. Mas eu senti vontade de cantar esse lado nosso, melindrado, melindroso, e que a gente às vezes se aborrece até porque não foi acolhido numa opinião. Só porque não foi acolhido em uma opinião, a gente já se aborrece, e muitos param de falar, ficam hostis, se afastam da casa. E muitos vão fundar outra casa para justificar a opinião, para abalizar aquela opinião. Esse é o lado bom, é o lado bom do lado ruim. Fundar outra casa é o lado bom do lado ruim. Mas, em verdade, irmãos, é uma das coisas que a Casa Espírita mais nos ensina: ter empatia, olhar mais para o outro, entender que não somos tão importantes assim e que as nossas opiniões são só nossas opiniões. É legal jogar a baila, fortalecê-las ou erradicá-las, mudar de opinião. Eu acho isso tão bom. Dói um pouco, porque o orgulho fica ferido, é verdade. E ninguém aqui quer posar de humilde de uma hora para outra. Humildade é uma conquista difícil. Essa foi com a ajuda de esposa. É uma conquista difícil, requer muita disciplina. E quem sabe, não sei em que planeta, em que encarnação, ela se transforme em virtude. Mas Jesus foi claro e sucinto quando disse: tudo que eu faço, vocês farão e ainda muito mais. Então, tudo deve começar pela disciplina. Querer começar pela virtude é erro capital. Não vai dar. Entendeu? Então, comecemos pela disciplina. E que ela se transforme em virtude com o tempo e o aprendizado. E sempre. Então, eu quis cantar nossas quedas também. Cantar nossas quedas, porque a melhor forma de vencer uma queda, um defeito, é reconhecê-lo primeiro. Olhar para ele de frente, de cara. Eu tenho esse defeito. Eu sou orgulhoso. E eu detesto ser contrariado. Reconhecer. Então, eu trouxe essa canção. Há quem ache difícil, mas eu não acho não,
porque ela termina bem. Ela, no final, ela dá o tom da conversa. Quer ver só? Vamos ouvir. Aconteceu na casa espírita. Tinha tudo, perdi. Só de uma doutrina, hospital de alma, oficina da fé. O santo exercício da fé, mas sem foco, foquei no meu próprio umbigo, passando o recibo, melindrou, égua pronta, vaidade, vaidade, não dei conta, filho pródigo que chora, caído em pecado, sepulcro caiado, larguei a doutrina, obsidiado, surtado, agressivo, da luz da verdade, fui mero sorriso, nem me concedi o bálsamo de uma oração, com pedras na mão, perdi a noção, espiritado e sem espiritismo, polarizado, travado no achismo, mas a dor bateu forte em meu orgulho, fez tanto barulho, sacudiu e me despertou, parei, zerei, roguei perdão, era eu o X da questão. Reconhece-se o espírita pela sua transformação moral e o esforço que faz para rever-se a si, podar paixões, domar suas más inclinações. Filho pródigo que chora, caído em pecado, sepulcro caiado, larguei a doutrina, obsidiado, surtado, agressivo, da luz da verdade, fui mero sorriso, nem me concedi o bálsamo de uma oração, com pedras na mão, perdi a noção, espiritado sem espiritismo, polarizado, travado, fascismo, mas a dor bateu forte em meu orgulho, sem fazer barulho, sacudiu, me despertou, parei, zerei, roguei perdão, era eu o X da questão. Reconhece-se o espírita pela sua transformação moral e o esforço que faz para rever-se a si, podar paixões, domar suas más inclinações, mas a dor bateu forte em meu orgulho, sem fazer barulho, sacudiu e me despertou, parei, zerei, roguei perdão, era eu o X da questão. Reconhece-se o espírita pela sua transformação moral e o esforço que faz pra rever-se a si, podar paixões, domar suas más inclinações, domar suas más inclinações, domar suas más inclinações.
Olha, cantar nossas mazelas é aprender a rir de si mesmo. Porque reconhecer, gente, é um caminho bom. Reconhecer sempre é um exercício bom de humildade. E cantar, a gente pode cantar de tudo, inclusive nossos próprios defeitos. É uma situação fictícia, mas iguais a muitas situações que a gente vê por aí. Dentro, inclusive, claro que em todos os templos religiosos, porque lá frequentam pessoas, e pessoas levam suas mazelas, suas imperfeições. Mas a gente, quem já não viu de perto situações semelhantes dentro das nossas casas do coração? Então, está aí uma canção que ela sirva para reflexão de nossas necessidades de vencer a si mesmos. Obrigado, amor. Como é que está o nosso chat? Nosso diretor está de volta, que bom, né? É tão lindo ver o trabalho proporcionar alegria para as pessoas, que bom. Obrigado, meu diretor, sem você é tudo difícil. Ele disse que não, mas eu não faço nada, eu fico aqui, eu quase não faço nada. Eu falei, você não faz nada, você só dirige o barco. Um beijo para para minha amiga, nossa querida Leonora Aranda. Gente, que cantora, que timbre de voz bacana. Mônica Miranda, obrigado pelo carinho. Dona Olímpia, um amor de pessoa, divulga tanto o nosso trabalho. Ajuda o nosso trabalho a chegar a muitos outros lugares. Dona Dionísia está aí? Ah, querida, obrigado pelo seu carinho. Que bom que a senhora está sempre por aí. Maria de Lourdes? Família Fego. Ah, sim, amanhã nós temos uma live lá em Aracaju, amanhã. Olha, vocês estão convidados aí para Aracaju com a gente amanhã. Uma live, né? Memórias de um suicida, a partir das 19 horas, 7 da noite. Cravado. 7 horas da noite estaremos começando uma live Memórias de um Suicida. Marinalva Melo, obrigado. Fernandinho Manhãs, obrigado, meu irmão. Nós já estamos sabendo da novidade já. Não vamos botar na PA só quando você permitir. Mas estamos muito felizes. Mamãe já contou. M. Dagmar Jesuíno. Dagmar. Leia Bastos, obrigado. Maria Benedita de Campos dos Goitacazes. Obrigado pelo seu carinho, Maria. Ah, Aymar está na padaria, Aymar. Ave Maria, tá mesmo. Nós estamos agora no mesmo estado e eu posso sentir o que você está sentindo por aí. Mas que bom
Que bom que está na padaria, mas está ligadinha com a gente. Obrigado aí, Mar. Minha irmã. Mãe, tá boa? Tem que ligar. Jocely. Jô, obrigado, Jô, por você estar aí. Lucinha Chagas. Obrigado, Lúcia. Ah, Silvinha. Brochieri. Aprendi esse nome, não esqueço mais. A vovó do dia, Deus te abençoe, parabéns. Sempre tá, né? O lado bom. Ih, aí, mas vai dar música esse negócio. Ó. A esposa tá botando o maior grilo aqui. Miriam Veras. O Dalva José de Cuiabá. Alô, Cuiabá. Alô, Mato Grosso. Se cuidem, gente. Se cuidem. A gente sabe que as coisas aí não estão bem. Eulina de Oliveira, Alagoinhas, Bahia. Zenilda Ângela, obrigado, querida. Você está sempre aí conosco. Ah, como é o nome dela? Marluce Vasconcelo, Natal, Rio Grande do Norte, obrigado pelo seu carinho. Elisandra Freire, de Natal também, da Casa dos Espíritos, estivemos lá virtualmente. Um beijo grande a todos da Casa dos Espíritos. Obrigado. Cris Morita. Alô, Cris. 5:30 da manhã no Japão. E a Cris lá assistindo, curtindo a gente. Obrigado, Cris. Serginho Dias. Jaudete. Abranches. Obrigado, nossa, não vai quebrar minha língua. Vai quebrar minha língua, não, melhor não tentar. Rosane Cruz Lira. Oi, Sueli. Obrigado por você estar aí. Fique em casa, Sueli. Casal Fraternidade, Ari, Regina, obrigado, queridos. Rosângela Costa. Edgar de Aracaju, fala Edgar Cerqueira. Obrigado, meu amigo. Marquinho de Jampa. Oh, melhor, antes atrasado do que nunca, né, Marquinho? Um beijo na penha, meu amigo. Beatriz Vieira, Dulce Correia, Marilda de Lunardo, é qual casa? É, GGGG, é, tá vendo? Obrigado, Marilda, por você estar aí, um beijo em todos aí da casa. É mesmo, é? Mãe tá levada, é? É mesmo, a mãe tá levada, né? Sandro Amora, do Rio. Brandina Santos, também de Alagoinhas, Bahia. É verdade, querida. Estamos juntos, como é o nome? Dalvinha de Mato Grosso, né? É Mato Grosso? De Cuiabá, é, eu sei. A coisa não está boa aí para o Centro-Oeste, mas vamos confiar, querida. Estamos juntos na vibração pelo melhor. Essa crise vai passar. Regina Almeida, nossos
Regina Almeida de Recife, Pernambuco, oh, coisa boa. Obrigado, querida. Mais um coração mariano. O meu é mais mariano. Eu gosto muito de São Francisco, mas Maria, ela me remete a uma negona de quase 2 metros chamada minha mãe. Então, eu associo. Não tem nada a ver, né? Mas eu associo. Dulce Correia de Sapucaia, Rio Grande do Sul. Oh, coisa boa. Obrigado, Dulce. Ana Freitas de Itaboraí, Rio de Janeiro. Opa. Ah, obrigado, querido. Um anjo da Muzâmbia, né? Obrigada. Obrigado, Arnaldo, pelo seu depoimento. Nossa, quem me dera. É, eu tento cantar as minhas inquietações, as minhas necessidades de conquista, meu amigo. Mas obrigado pelo seu carinho. Quem? Ô, Mônica, obrigado pelo seu carinho. Ah, SX transmitindo a gente simultaneamente ao vivo. E é, nossos azulzinhos, cadê? Uhum. Ederson Caetano, Yara Lemucci, Helena Padilha de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Denise Magalhães de Curitiba, Paraná. Obrigado a vocês, Azulzinho, pelo carinho. E vamos em frente. Não é? Os anjos azuis da TV Nova Luz. Gente, essa rima é de esposa, viu? Se virar música, vai ter que ter parceria dela. Os anjos azuis da TV Nova Luz. Paulinha, professora do Otávio da Mata, se juntando às nossas vibrações. Obrigado, Paulinha, Deus te abençoe. Esposa fala de você com muito carinho. Já entra, né? Está moderna a Leonor Aranda agora. Entra no chat, comenta, obrigado, Lê. E o nosso queridinho Lucas, né? Isso. Lucas, um beijo no seu coração, meu amigo. Jesus é com você, viu? Não se esqueça disso. Ele te ama. E Campo Maior, tá por aí? Alô, Maria Luísa, de Campo Maior. Deus te abençoe, Piauí, né? Deus te abençoe, um beijo grande no seu coração. Obrigado por você compartilhar dessas vibrações conosco. Estamos juntos, queridos irmãos. Mais uma tarde de quarta-feira. A dona Dionísia sabe tudo, né? É, Deus abençoe a todos vocês. E é claro que eu vou terminar com essa canção. Ela é um carinho no coração de todos nós espíritas, porque também é um depoimento pessoal da minha trajetória por essa doutrina de amor que tanto tem me ensinado a ser melhor, a crescer, a olhar para trás e ver que
andei pelo menos um centímetrozinho para frente. Graças a Deus e ao nosso Senhor Jesus Cristo. No Evangelho segundo o Espiritismo, meus amigos, tem escrito, eu não me lembro o capítulo, não me lembro nada, porque eu leio e eu guardo a mensagem, mas não sei onde ela está, só teria que voltar a ler. Mas nós temos lá escrito textualmente que precisou-se de 18 séculos para Jesus, com seus comandados, nos preparar essa doutrina de luz, de amor, com tantos ensinamentos, tantas formas boas de aprendermos a ser melhor, de entendermos que o importante é você, não eu. A minha salvação reside em você, e assim vice-versa. Precisamos sim olhar mais para o outro, para o próximo. É assim que crescemos. E essa doutrina nos ensina a fazer isso, através das casas tão docemente cantadas aqui esta tarde e noite, onde buscamos matar um pouco da saudade desses lugares santos, onde uma espiritualidade superior e desinteressada de qualquer coisa que não seja a nossa evolução, para que possamos desfrutar, após a morte do corpo físico, de situações, de paragens muito melhores que nos aguardam, mas que precisamos nós levantar, e gosto de dizer, mesmo com o joelho desconjuntado, e dar o primeiro passo na direção de nos fortalecermos e de nos crescermos, aprender mais, estudar mais. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos, esse o primeiro mandamento. Instruí-vos, eis o segundo mandamento da doutrina. Que possamos caminhar para frente, amando e aprendendo com essa doutrina de amor, que quanto mais lemos e quanto mais relemos, mais aprendemos sobre a vida e sobre nós mesmos. Deus abençoe a todos vocês. Estaremos juntos na semana que vem, se Deus quiser, para mais um Encanto do Bem. Acertei dessa vez. Aqui nesta casa eu me encontrei. Entrei e aqui dentro vi saída. Sim, foi nessa casa de amor que as benesses do labor cicatrizaram minhas feridas. Depois de muitos e muitos estudo e água da paciência, religar e religuei, filosofiquei, tomei ciência. Aqui, nesta casa de oração, orei, pratiquei o evangelho. Foi nesse pouso espiritual que eu conheci a vida real. Rompi de vez com um homem velho. Depois de muitas e muitas preces, leitura e a água da fé, religar e religuei. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus, Santa Casa Santa. Eu fiz amigos do peito,
pessoas com quem posso contar. Atendimento fraterno, culto do evangelho no lar. Sim, nessa oficina de Jesus, chorei cantando quanta luz. Com as vibrações desse lugar, depois de muitas e muitas quedas, me fortalecendo na fé, religar e religar. A casa quando é santa é posto de emergência, hospital de alma, dissipando dores, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus. Oh, santa casa santa. Por isso canto e dou graças a Deus, secando lágrimas nos olhos meus. Depois de muitas e muitas preces, palestras e a água da fé, religar e religuei. Toda casa quando é santa é posto de emergência, hospital de almas, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus. Oh, santa casa santa, posto de emergência, hospital de alma, dissipando dores, transcendentes traumas, frente de serviço que a todos levanta, pronto atendimento de Deus. Oh, santa casa santa, frente de serviços que a todos levanta, pronto atendimento de Deus. Oh, santa casa santa. Oh, tchau, meus amigos.